Bem-vindos de novo aos vídeos de C Sharp e ADO.net e fim do o projeto que estávamos a trabalhar então nos vídeos anteriores. Vamos aqui avançar com pequenas e relativamente curtas experiências para avançar algumas coisas que nós não falámos aqui sobre ADO.net, alguns aspectos de detalhe, outros de um pouco mais importância. E para isso eu limpei aqui todo o meu espaço, vou aqui criar um novo projeto e vamos aqui avançar. O que eu vou explicar neste vídeo é um conceito relacionado com bases de dados e que tem a ver com o facto de nós podermos criar os campos que habitualmente definimos como chaves primárias, como sendo campos de auto-increment. O que é que significa o auto-increment? Ora, eu vou aqui abrir o database.net, tentar conectar-me aqui ao Northwind, ok. Ora, o que acontece aqui, por exemplo, na tabela dos customers, ok, eu vou aqui abrir o top 50 rows, nós temos aqui um customer ID. O que acontece, no caso aqui dos customers, se calhar não é o exemplo mais concreto, mas vamos imaginar, ok? Até porque existe aqui, por exemplo, nos employees, acho eu, ok, cá está, que temos aqui nos employees o campo ID, employee ID, sempre sequencial, isto é, 1, 2, 3, 4, 5 e por aí fora. Ora, vamos partir do pressuposto que este employee ID é uma chave primária e, portanto, tem valores únicos. Isso significa que não poderão existir duas linhas com o mesmo employee ID. Ora, já vimos também, durante a execução deste segundo exercício que findámos no vídeo anterior, que nós podemos criar então a chave primária, depois podemos criar um mecanismo para ir buscar qual foi o último ID utilizado e depois criar a nova row com um novo ID para evitar que haja um choque entre duas linhas com o mesmo ID. Ora, existe então um conceito relacionado com as bases de dados, que é o conceito de auto-increment, e que é realizado de forma diferente dependendo do estilo ou do tipo de gestor de bases de dados que utilizamos. No caso do SQL Server CE, nós vamos utilizar uma declaração de SQL que se chama Identity, ok? Ora, então vamos aqui mostrar isto na prática, vamos criar aqui um projeto 3, ok? Ok, um projeto 3, vamos muito rapidamente criar aqui um exercício extremamente básico, apenas para perceberem quais são os aspectos relacionados com esta criação de campos de auto-incremento, ok? Eu vou abrir aqui um pouco de espaço, vamos criar aqui dois botões, ok? Um será usado para criar uma base de dados, muito simples, com apenas uma tabela, e o outro será usado para inserir valores na tabela. E depois iremos usar o database.net para ver o que é que aconteceu. Ora, a primeira coisa que vamos fazer aqui é adicionar a referência ao SQL Server CE, e para isso vamos aqui então ao nosso disco C, Program Files, depois SQL Server Compact Edition, ok, desktop, muito bem. Temos então adicionados aqui o namespace do SQL Server CE, aquilo que se chama, o que se designa vulgarmente por ADL.NET Data Provider, e vamos muito rapidamente então criar aqui a nossa programação. Eu não vou usar separadores nem nada do género, vou então apelar ao vosso sentido de simplicidade, e para isso vou colocar aqui uma string que será a ligação, ok? A string de conexão, de connection. Então, vamos dizer que isto se chamará data source igual a, e vamos colocar aqui c://dados.stf. Ok? Vamos então criar uma base de dados que vai ficar alojada no disco C. Ok? Temos aqui vários materiais de exercícios de outras listas de vídeos, mas não haverá qualquer problema. Poderíamos utilizar aqui o temp, já cá tenho dados. Então vamos usar aqui o temp, eliminei ali o dados, vamos colocar aqui temp, ok? Não vamos estar a colocar aqui nenhuma password, nada do género. Ora bom, o que eu vou fazer aqui no comando 1 é simplesmente o seguinte, vou criar a base de dados e tabela
sócios. A tabela sócios vai ser uma tabela muito simples. Vai ter o ID sócio e o nome. Okay? E isto irá ser suficiente para percebermos o que é que vai acontecer. Eu vou ter que adicionar aqui um arroba, para, uma vez que existem aqui estas barras. Okay? Então vamos aqui criar a base de dados. Neste caso, SQL. Ora, temos que adicionar aqui o data. Vamos aqui aproveitar, copiar. E no data.sqlserver.ce. Muito bem. Agora vamos aqui criar a base de dados. Ora, então neste caso, SQLCE Engine Motor é igual a new SQLCE Engine Motor e vamos passar aqui o con, ok? Neste caso que é a ligação. Vamos simplificar isto como str de string, ok? Str. Ok, e depois vamos colocar aqui motor.createDatabase, ok? MessageBox.show, ops, bom. MessageBox, ops, ponto show, BD criada, ok? De imediatamente a seguir, o que nós vamos fazer é, ou melhor, antes de apresentar a mensagem, nós vamos criar então aqui a tabela, criar a tabela sócios. Ora, como é que nós vamos fazer? Vamos criar uma ligação, SQLCE Connection, ligação, é igual a new SQLCE connection, vamos colocar aqui como connection string o str, okay? Depois ligação.open e ligação.close. Aqui vamos colocar um comando, SQLCE command, comando, é igual a new SQLCE command, e o que nós vamos colocar aqui depois vai ser uma string de criação da base de dados. Então, neste caso, não, o que nós vamos fazer aqui é fazer o create table sócios, okay? Abrir parênteses, e agora vamos definir aqui o tal ID, ID sócio. Ora, e o segredo, o primeiro segredo, ou a primeira novidade deste vídeo aparece agora. Nós colocamos então o int, em vídeos anteriores colocamos not, oops, not null, primary key, ok? E depois vamos colocar aqui mais nome, ok? nvarchar 50. Vamos fechar tudo isto e depois colocar aqui a ligação e depois comando.execute non-reader. Ok? Vamos verificar se este código está a funcionar corretamente. Executar, carregar no botão e cá está BD criado. Vamos aqui então ao nosso tempo, fazer um duplo clique, automaticamente a base de dados será aberta, temos aqui sócios, duas colunas, ID sócio que é chave primária e nome que é chave secundária. No entanto, se nós formos aqui então aos sócios e fizermos aqui abrir, reparem que não há aqui nada de absolutamente especial, vamos aqui fazer um insert into sócios values 0, João. Oh, ok, João, não há problema. Vamos aqui executar e reparem, uma row affected, vamos aqui fazer um select, asterisco from, sócios, executar e cá temos então o ID 0 e o nome João. Ok? Neste caso, Joa, pode ser. Aqui o que nós vamos fazer é o seguinte, vamos adicionar um outro valor, neste caso António, mas com a mesma chave. Quando clicarmos em executar, ele diz que não pode haver valores duplicados porque é uma chave única, ok? É a nossa primary key. Teríamos que colocar então o valor 1 e executar. E aqui neste caso, então, quando fôssemos executar, cá tínhamos então os dois elementos. Ora, o que acontece aqui na nossa base de dados é o seguinte. Eu vou desconectar, vou eliminar a minha base de dados e vou criar aquilo que se designa por um campo de incremento automático, ok? Ora, o campo de incremento automático vai ser o ID sócio. Isto vai significar que sempre que nós adicionarmos um valor ao, à tabela sócios, automaticamente ID sócio vai ser operado pelo sistema. Isto é, vai aumentar um valor e esse aumento será feito automaticamente pelo sistema de gestão de base de dados. Ora, então para isso nós vamos colocar aqui identity. Okay? Vamos executar. Vamos criar a base de dados. Cá está a base de dados criada. Ora, vamos ver o que é que acontece aqui
no database.net. De que forma é que ele lida com isto? Vamos aqui abrir. Sócios, colunas. Ok, vamos aqui abrir e não há aqui rigorosamente nada de especial. No entanto, agora reparem o seguinte. Se eu tentar agora utilizar aqui o botão 2 para adicionar um valor aqui, uma linha ao meu sócio, reparem que a base de dados neste momento não tem rigorosamente nada. Tem o ID sócio e o nome, mas não tem linhas. Então eu vou tentar fazer o seguinte. SQL CE Connection, ligação, igual a new SQL CE Connection String. Ok? Ligação.open e ligação, ups, .close. Ora, o que significa agora é que se eu tentar fazer o seguinte, SQL CE Command, comando é igual a new SQL CE Command, e agora insert, insert, eu vou mudar aqui de linha para vermos melhor, into sócios, values. Ora, o que é que iria acontecer? Bom, se eu criei um campo que é automaticamente incrementado, então é suposto eu não atribuir valor a este campo. Vamos tentar fazer, então, o seguinte, vamos apenas atribuir um valor ao nome, neste caso, João. Uma vez que teríamos que partir do pressuposto que o sistema de gestão de bases de dados iria atribuir o valor zero automaticamente ao ID sócio, ok? Vamos ver se isto funciona. Ponto execute non-reader, ou non-query, neste caso, ok? Vamos executar, agora vamos clicar no botão 2, ok? E erro, ok? The quotation mark delimiter is missing, ok? Vamos ver aqui o que é que aconteceu. Foi aqui um erro de tipografia. Vamos colocar, aproveitar aqui este erro para colocar aqui o message box. .show, ok, para indicar que o processo terminou, vamos executar, cá está, cliquei e erro. O número de colunas na query não corresponde, isto é, não corresponde, porquê? Porque eu estou apenas a atribuir um número de coluna e esqueci-me de colocar o primeiro valor. Então, muito bem. Isto significa que eu não posso criar uma nova linha desta forma quando eu tenho uma tabela que contém um campo, neste caso o ID sócios, que é um campo identity, ok? Um campo de auto-incremento. Então, vamos tentar definir aqui o valor. Zero. Okay? Vamos aqui executar. Cliquei. E aqui está um erro. The column cannot be modified. Isto é, ID sócio não pode ser modificado. Ora, então, como é que eu vou fazer para conseguir inserir um valor dentro da tabela sócios, uma vez que eu não posso definir o valor de ID, nem ele o define automaticamente? Ora bom, então para isso nós vamos fazer o seguinte. Vamos sim inserir apenas os valores que não são definidos automaticamente pelo sistema, mas para isso aqui onde diz insert into sócios, imediatamente a seguir a sócios nós vamos especificar quais são as colunas que pretendemos preencher. E neste caso, pela simplicidade do exercício, a única coluna que nós vamos querer preencher é o nome. Não temos aqui mais nenhuma. O sócio, ou o ID sócio, será automaticamente preenchido pelo sistema. Então vamos colocar aqui nome. Okay? E depois values, João. Vamos aqui executar. Clicamos no botão OK e cá está. Ou melhor, clicamos no botão e depois OK. Vamos aqui verificar o que é que aconteceu. Eu vou fazer select sócios e cá está 2, João. E porquê que apareceu aqui o 2? Porque nós já tínhamos estado aqui a brincar um pouco com esta base de dados e ele automaticamente foi incrementar a partir dos valores do último valor que tinha sido adicionado, que era o 1. Se eu tentar adicionar um novo registro, neste caso António, o que vai acontecer é a mesma coisa. Neste caso nós temos aqui 2, João. Então se eu executar e clicar no botão 2, cá está, OK. Vou à minha base de dados, executar, e cá está António, e automaticamente o sistema atribuiu o ID sócio 3. E, portanto, este é o conceito de colunas com auto-incremento, que no caso concreto do SQL Server CE se define desta forma. Existem outros sistemas de gestão de bases de dados onde o termo correto é auto-increment e existe também a possibilidade de nós definirmos aqui parâmetros dentro de
parênteses, mas que aqui não são necessários, e ficamos assim a conhecer a possibilidade de podermos criar colunas de auto-incrementação através do SQL.